Vamos que vamos, galera. É isso aí. Pizza do Baiano aqui em todo vapor. Hoje é terça-feira. É isso aí, galera, ó. O cliente pede, a gente faz, ó. Meia frango catupiry, dois pedaços de mussarela e dois pedaços de calabresa. Aqui não tem essa. O cliente pediu, chegou e a gente atende a demanda do cliente. A vontade, a gente tá aqui para...